FFM. Da escala do ouvido à escala do coração, da escala da cidade à escala da mão. Estamos aqui com mais um short interview com o Diogo Pires. Muito obrigado por teres vindo aqui à palestra e teres falado um pouco com os nossos alunos. Algumas das perguntas que tenho para fazer são provenientes dos alunos. Ok, claro. Eles queriam saber que tu vieste de Beja e Beja para o mundo. O teu verdadeiro clique com a moda só surgiu aqui em Lisboa quando vieste estudar para o Secoa. Ou vais buscar as tuas vertentes ainda da terra onde vieste? Eu já desde pequeno que eu brincava muito com Barbie, então acho que estava na cara que eu ia trabalhar com moda. E desde aí que eu tipo, sempre tive um fascínio por moda, sempre me adorei vestir, já no liceu era assim super irreverente e gostava de usar assim umas roupas meio loucas, por isso eu acho que o bichinho da moda existe desde sempre. Acho que foi uma coisa que estava dentro de mim. Não a descobri, fui descobrindo a moda e estudando a moda ao longo do meu percurso, mas era um bichinho que já estava cá dentro. Já estava aí dentro de ti. Então, e agora há pouco tempo criaste, há cerca de 2 anos criaste o Give Me Stories, com o objetivo de juntar a música com a moda. Até tens uma t-shirt da tua da própria minha marca, da tua própria story, marca. É verdade. Eu gosto muito de contar histórias. Gostas muito de contar histórias. Nós queríamos saber se estavas a pensar em fazer algum evento dos quais pudesses juntar os dois meios. Não, já está pensado, vai haver uma segunda história agora, em breve. Era para ser agora em setembro, mas como estou com muito trabalho com os Lobos de Ouro e tudo mais, não consigo. Mas agora em outubro vai haver uma festa também, onde vai ser uma festa, um market, onde vou também ter a roupa à venda e vou-me juntar outras marcas que também fazem sentido estarem juntamente com o Give Me Stories, e vai ser um momento de convívio, vai ser um momento de música, um momento também da gente trocar aqui ideias, por isso sim, vai haver agora o segundo capítulo da história da Give Me Stories. Então, espero que todos os alunos tenham a oportunidade claro de ir lá ver. Claro que sim, não, os meus eventos são abertos ao público, as pessoas podem ir, basta inscreverem-se no site, por isso eu, dentro em breve, vou comunicar isso. Muito obrigado e mais uma vez obrigado. Obrigado eu pelo convite. Por teres cá vindo e participado Muito sucesso a todos. Da extravaganza. Tá bem, obrigado.